pessoal, hoje eu vou trazer um vídeo para vocês de criatividade, uma ideia bem fácil que o meu esposo teve e eu vim aqui para mostrar vocês. Mas antes eu gostaria de pedir desculpas pela ausência dos vídeos. Eu não tenho tido muito tempo para filmar e para editar, mas aí hoje surgiu essa ideia bem bacana e eu resolvi fazer bem rapidinho para vocês um vídeo. Então eu vou mostrar aqui do que é que se trata para vocês. Esse quadro de avisos que a gente fez hoje, na verdade, meu esposo fez e me mostrou. Eu achei muito legal a ideia. E com o fundo que pode ser trocado, você coloca o fundo que quiser dentro. Olha, dá pra tirar e colocar outro. E o porta-canetinha feito com aquelas embalagens de chocolate, certo? Ele colou aqui, ó, a tampinha e colocou o piloto dentro. Tá? E a fica de ponta-cabeça para não secar a ponta. E aí eu vou mostrar a vocês aqui a ideia de como fazer. Primeiro você vai precisar de uma folha plástica, daquelas de pasta, certo? Que elas são uns saquinhos. Aqui, ó. Que é onde vai o fundo do quadro. Você vai escrever aqui em cima com o piloto. E dependendo do fundo que você tiver embaixo, vai aparecer. Que nem ali eu mostrei, certo? A fita que vai ser para pregar na superfície, no caso aqui a gente escolheu a porta do móvel. Vou mostrar novamente. Isso aqui é um móvel, ó. Ele fecha. E a gente resolveu botar aqui dentro. É a porta do móvel. Ele passou a fita nas pontas, ó. Aqui e aqui. E deixou aberto aqui em cima. E o papel a gente bota dentro da sacolinha de plástico. E escreve aqui por cima, certo? Olha, ela sai fácil. Eu não tô nem passando nada, é só o meu dedo. Então, eu acho que se você passar um paninho úmido também sai, mas aqui saiu bem fácil. E você escreve aqui no plástico. Deixa eu escrever aqui pra vocês verem. Viu? Com uma ideia bem bacana. E aí você guarda a canetinha aqui dentro. Que esse bichinho também tem diversas cores. Esse era o que tinha em casa, que meu filho tinha. Então é isso. Você vai pegar o plástico, colar ele na superfície que você quiser, deixar o espaço para entrar as folhas. E eu imprimi esses modelos só para dar ideia. Pode ser a folha branca, que ele vai ficar um quadro branco. Ou então você pode imprimir esses modelos que eu achei na internet também, imprimir do tamanho de uma folha. O vídeo de hoje foi esse quadro de avisos que você pode fazer com materiais que tem em casa e que serve para você fazer listas ou deixar recados em casa, que a gente usa muito para fazer lixa, porque eu esqueço de fazer as listas do supermercado. Então a gente vai anotando as coisas conforme vai faltando e vai anotando ou então deixa algum recado. Então, se gostou, deixa o seu curtir. Se tiver alguma observação, comenta aí no vídeo embaixo. Se não está inscrito no canal, por favor, se inscreva e qualquer coisa, estamos aí. Um beijo.